Da Toca Cultural, estamos aqui na Praça da Espanha. Praça da Espanha, bem na região bacana de Curitiba, aqui perto do Batel, Champagnat, miolinho aqui. É, e hoje a gente vai ter uma experiência diferente. Nós somos convidados a conhecer o tour mais doce de Curitiba. O Curitidoce. É, isso mesmo. Esse aqui é um lugar muito gostoso, que a galera vem para passear, trazer os filhos, os cachorros, vem brincar por aqui. E também aqui no entorno tem muitas confeitarias. E é claro que se a gente vai comer doces, vai conhecer lugares bonitos e diferentes, a gente trouxe também o maluco das fotos, né? Opa, analógicas, hein, ó? Isso mesmo, a gente vai fazer umas fotinhas analógicas desses doces, desses lugares que a gente vai conhecer e vocês vão poder conferir tudo isso com a gente hoje. A nossa primeira parada é na Marcolini. A gente vai comer alguns docinhos, né, Leite? Muitos docinhos. Muitos docinhos. Canoli. A gente chega na padaria, na panificadora, na confeitaria e já vai provando tudo. A gente conhece um pouquinho da história antes e aí vem a degustação. E em cada uma delas ela é diferente. Você passa a conhecer mais daquele doce que você está comendo. Então é uma experiência diferente. Vai conhecer confeitarias, conhecer mais sobre doces, provar doces gostosos, assim, dando mais atenção àquilo que a gente está comendo e conhecer doces que são referência na cidade. Olha, eu adoro o Curitidoce, adoro a Ledinara, é uma grande parceira e, além de tudo, ela divulga o que tem de mais legal na nossa cidade. E também, assim, é com muito amor que ela divulga, porque eu nunca vi uma pessoa gostar tanto de doce assim como a Ledinara, né? Então a gente adora. A gente agora segue com o tour por mais uma confeitaria. Ai, gente, socorro! A gente sai da Itália e vai para a confeitaria francesa. Viviana, conta pra gente por que é legal ter o Curitidoce, assim, trazendo essa galera para conhecer os chocolates. Ah, nos dá a oportunidade de mostrar para um grupo super gostoso e interessado um pouco do nosso trabalho, contar sobre o chocolate, qual é a diferença de um bom chocolate, enfim, contar sobre a nossa paixão de um grupo que está vindo exatamente atrás de conhecimento, de provar novidades. Gostou? Bom. É muito legal, a gente tem uma parceria com a Lady faz um tempo já. Pra gente é uma baita oportunidade de trazer pessoas que não conhecem, apresentar nosso produto, bastante gente de fora, bastante turista, né? Então, pra gente é muito bacana. eu sigo o canal dela há muito tempo, porque eu amo doces, amo conhecer a gastronomia curitibana, e a gente teve um avanço fabuloso nos últimos 20 anos. E não dá tempo de acompanhar tudo, e ela antenadíssima, sempre trazendo as novidades e as coisas mais gostosas da cidade. Super recomendo, super! Eu vou estar no próximo, porque eu não perco mais, agora eu me organizo para ir. Bom, né? Super aprovado. Como o café ficou perfeito. Acho que uma dica pra galera que tá vindo a primeira vez é trazer uma garrafinha de água, talvez pra acompanhar o tour, né? Ah, é. Pode ser importante. Não só pelo aqui, sol, aqui, né? Mas ainda tem o acompanhamento da água e do café. Mas legal. Amanhã uma tarde, provando doces gostosos, conhecendo as cafeterias de Curitiba. E agora eu espero vocês nos próximos roteiros. Como é que faz para se inscrever? Entra no Instagram, @Curitidoce, lá tem todas as informações. Cada sábado é um roteiro sobre uma região da cidade.